Vem o cruzamento fechado, toque de cabeça! Gol! É do Flamengo! Olha o Flamengo no contra-ataque. Ótimo toque pro Jean. Tem o Negreiros do outro lado, o Ibson passando. Jean preparou na perna direita, rolou pro Ibson, vai fazer, tocou! Gol! É do Flamengo! Ibson com o pé direito, bateu no cantinho do goleiro Diego. Tá aí a repetição, a zaga do Atlético Paranaense pediu impedimento, o Ibson passou, recebeu e aí tocou no cantinho, fazendo o segundo do Flamengo. É de longe, mas pode pintar cobrança direta pro gol. Douglas Silva preferiu o lançamento, olha a chance, o cruzamento, Roger! Gol! É do Flamengo! Roger!